Nossa, que bala! Toma. Eu não vou ver, Valeu! Vai tomar no c***! Boa, boa! Nem fudendo, eu sou muito bom. O Musa tá embaixo. Que varada. Mais um na parte do bombe já, na Twitch. Nossa! Tô doido mesmo. Sound ok. Tá parado, tá parado. Virou baixa é porta. Virou baixa é aquele local. Boa, ajuda o Traps. Peguei um. Ai. Boa. Ó, tô... tem um chão. Show dando bomb. Show com a hidro vermelho. Já tá no corpo do outro lá. Nice. Twitch eu, tá em cima. Eu consigo olhar corredor. Eu consigo olhar corredor, Traps. Fica de boa. Opa. Tá vindo escada meio. Oh, escada costa. Não vou espotar. Escutei. Não, deixa eu cara. Tá sem você, tá sem defuser. Entrou. O defuser tá com termite, socorre. Tá indo atrás, tá atrás. Atrás, atrás. Chegou aí. Nossa, cara. Caralho, cagou pouco, mano. Cagou pouco. Nem fuda. Mano, eu falei, mano. Quem sabe? Tá muito fudido. Você fez cada vez. O Traps matou o que tava no chão. Tô com pra eles. Mas do outro lado. Pagzinho, tô precisando da tua ajuda, mano. Vai devagarinho. Fica pro cadáver aí, né? Já abriu o bombo lá, cara. Cuidado. Ouviu? Tem cara pro ouro, velho. Cada ouro aí. Aí, caralho, tô, agora as outras vidas aqui. Tá bem aqui do bombo já, talvez. Eu não vi esse vídeo. Caralho, que timing grande da porra. Biju tá arquivos. Tem dois lá. Seu doc aí, velho. Corredor. Beleza. Casar, velho. Aí você tá lá na frente também, pai. Ele deve estar marcando defesa. Biju tava arquivos. Ou deve estar a garagem, maestro. Tem que ficar na garagem. Maestro, acho. Atrás de você. É. É porque é o teu Mozzie, velho. Boa, boa. Quebrou o drone do Mozzie agora. Tem tambor aí. Não tem mais tambor, não. Vou abrir aqui no dragão. Plantinho. Parim. Cadê eu? Cadê a VIP? E as caras, Zofia? Subiu? Subiu, Zofia. Marcando o corredor aqui, Max. Tá. Marca o corredor, marca a frente aí, peraí. Tô trap. Fudeu, mano. Bota aí, cara. Relaxa.
bomb tá pra você. Você esconde. Nossa! Relaxa, relaxa. Ah, ela tá lá fora. Tá vivo ainda, um, hein? Boa, caralho. Mano, ainda bem que ela é ruim. Sigo não, mano. Vou entrar aqui com o trap. Boa. Era o cara que tava fora, eu acho que tá plantando. Ah não, mano. Ah, velho. Pinei pra caralho nele, my bad. Também. Muito my bad, velho. Tem um monte. Boa! Ataca aqui, Zete, ataca os bagulhos. Tem um vigil, tinha um vigil e um monte no bot. E o outro tava em cima. O vigil tá com 5 de vida. Tá garagem. Vixe, o garagem. Abre os nossos sapatos. O monte tava no bot. Boa, o monte tava no bot. Jesus tá aqui. Não ruxa não, pô. Volta pro bomba, espera vir. Beleza. Depois essa porra morre. Na porta eu tenho um carro. Tá avançando na porta. Atrás de dor, avançou. Ativa a skill. A última é ela. Ativa. Quando eu jogo de finca, eu não gosto dessa arma.